Salve, rapaziada. Aí, ó, começando mais um videozão. O casarão que a gente veio gravar hoje. Casarão antigo. Pedimos a autorização para poder entrar, como sempre. A família, muito gente boa, deixou a gente entrar para gravar. Tem tudo ainda, galera, tem tudo. Então prepara o coração, porque que coisa mais linda. Já entrei lá com a moça, ela já abriu as janelas, as portas. Olha que coisa mais linda. Tem um curralzão, depois a gente vai ver. Que espetáculo de casa, é muito lindo. Vamos entrando aqui. Aqui é o portãozinho. Tem até um gatinho lá no tanque. Não sei se ele tá lá ainda. Olha que casarão, galera do céu. Olha isso. Tem uma capelinha ali, ó. Depois a gente vai mostrar. Que coisa mais linda. Aqui tem um banheirinho. Aqui outra casinha. Deixa eu ver se aqui. Isso aqui tá aberto. Aqui eu acho que não, tá, não vai estar aberto. Deixa eu ver. Ah, não, tá aberto sim. Olha aqui, rapaziada. Opa, vai dar uma torneira aberta aqui. Vou fechar aqui. Aí, ó. Um quadrão. Que show, hein? Show de bola. Eu esqueci de trazer a lanterna, mas acho que nem vai precisar. Fogãozão. Vamos lá agora pra vocês verem. Que casarão. Nossa senhora. Um tanquinho, a represinha. Depois a gente vai ver também. Aqui já é o porão, galera. Aqui é o banheirinho. Vamos lá filmar a casa primeiro com vocês. Uma escadinha. Que coisa mais linda. Já ganhei o dia daqui de vir aqui hoje. Olha o gatinho. Olha o gatinho ali. Ai, que beleza. Que beleza. Aí, galera. Prepara o coração, rapaziada. A caixona d'água. Olha que coisa mais linda. A vassourinha. As panelas. Tá tudo aqui ainda. Aqui é o banheiro. Olha o tamanho do banheiro, rapaziada. Olha isso. Chuveirão. Olha o espelhinho. Que coisa mais linda. Olha o tamanho dessa banheira. Banheiro antiga. Tudo antiga. Vamos lá para nós ver. A geladeirinha antiga. Rapaziada do céu. É muito louco. Esse videozão vale a pena, hein? Já vai deixando seu like aí, se inscreve. Tem até o botijão de gás, tá tudo intacto. Fogãozão a lenha. Fogãozão a lenha. O cheirão de fogão a lenha que tá na casa, cheirão gostoso. A lenha ali. Bom demais, nossa senhora. Aqui, piazinha. Tomei um golinho de água aqui, porque antes de começar a gravar, que tava numa sede. Já é o terceiro casarão hoje. Que coisa linda, olha. Aqui, rapaziada, tudo antigo, ó. Ferro antigo. Acho que é chaleira, né, ou panela. Esse aqui é a panela, frigideira, sei lá. Muito lindo, olha, armarinho. Show de bola, hein, galera. Aí, reloginho, rádio antigo. Que da hora, hein, rapaziada. A geladeirona. Ó, a mesona. Madeira. Amarinho. O filtro de barro. Ó, calendário de 2024, porque o pessoal vem pra cá final de semana, rapaziada. A janelona. A vista que tinha. Olha isso. Olha isso, galera. Show de bola. Nossa. Vamos filmar aquela parte ali que eu não vi o que era ali na hora que a gente entrou. Acho que é um quarto.
Ah, sim. Aqui realmente era um quarto. Opa. Aqui tá mais foda de andar porque é assoalho, rapaziada. Mas olha, guarda-roupa antigo. Deixa eu ver se eu consigo dar uma... abrir um pouquinho. Tudo arrumadinho, olha. A penteadeira, armarinho, caminha. Aqui eu acho que era banheiro. Não sei o que que era aqui, rapaziada. Daqui dá pra outro cômodo, ó. Depois nem tenta ver, eu acho que é só fechar o que eu acho. Nossa, show de bola. Ah, outro gatinho. Ei, gatinho. Que beleza. Aí, rapaziada, vasinho de flor, coisa mais linda também. Ah, é latão de leite, né? Olha aqui. Que da hora. Tem até um pandeiro, né? O rádio é um antigo. Esse aqui é, acho que é rádio também, né? Rádiozão. Janelona, olha o tamanho. Dá lá pra frente também. Sofazão. Olha o tamanho do sofá. É lindo demais, né, rapaziada? Olha aí. O menino Jesus ali embaixo. Tem algumas fotos. Ah, que é a foto do casarão mais antigo. É daqui. Essa janela, deixa eu ver. Essa janela aqui, eu acho que é a que a gente tá. Opa, essa janela acho que é a que a gente tá aqui agora. Porque tem mais duas pra lá. É aquela ali mesmo. Show de bola. Ah, aqui é um armarinho aqui atrás, galera. Ah, é outro quarto, ó. Aqui já é assoalho porque tem um porão lá embaixo. Outro quartinho, ó, o ferrão de passar roupa. Mais novo um pouco. Camona é da mais nova. Tem a tesoura ali de cortar mato. A televisãozinha da Panasonic. Tem um chapéu ali, ó. Chapéuzão. A salinha. E que coisa mais gostosa. Meu Deus. Deixa eu ver o que é aqui. Aqui é só um quartinho, ó. Tipo uma dispensinha, um quartinho. Aqui. Aqui tem uma mala. Acho que é uma mala mesmo, se não me engano. Um guarda-roupinha. Aqui né, não consegui abrir porque tá muito mais fechado. Aí dá mais trabalho. Aqui. Olha, que coisa mais linda. Olha aí, rapaziada, o jarrão. Nossa, show de bola. Ali tem a foto ali do pessoal da fazenda. Do casarão, né? E mais outro quartinho. Outro quartinho. Esse é mais novo. Não tem tanta coisa assim, né? Deixa eu ver, rapaziada. Que agora eu acho que já foi a casa. Eu acho. Aqui é tipo um celeiro, um curral, eu acho. Tem um porão, ó. A parte de cima eu acho que já foi. A janelinha. Vamos descer lá agora. Show de bola, hein? Vamos dar uma descida lá agora. Vou mostrar lá pra vocês. Aqui tem uma porteirinha que não leva a lugar nenhum, leva pro pasto só. Olha que tamanho de casarão. Que coisa mais linda, olha. Aí, rapaziada, tem um porãozinho. Eu não sei se vai estar aberto ali. Pra mostrar pra vocês. Deixa eu ver. Eu falei pra ela abrir as coisas. Esqueci de falar pra ela abrir o porão. Ah, vai estar aberto sim. Aqui é o porão. Tem alguém aí? Ai, quase que eu caí na escada. Nossa, aqui é um porãozão. Eu esqueci de trazer a lanterna, rapaziada. Que pena. Mas ali, ó, tem uma janela, tem um maquinário, é um moedor. Aqui não tem muita coisa assim, não. Deixa eu fechar aqui certinho. A gente encontrou. Opa! Encontramos fechadinho, vamos deixar fechadinho. Aí. Vou filmar lá agora a parte da frente.
E a gente já volta aí com vocês. É, rapaziada, subindo lá. Vamos subir lá pra gente ver a outra parte. E passando pelo quartinho, olha o gatinho ali. Coisa mais linda, hein? Já que não é um gatinho. Vem! Não vem. Vou mostrar ali pra vocês agora a outra parte. Aqui é um banheiro. Banheiro feminino, banheiro masculino. Tudo certinho, né? Coisa mais louca. Bem bonitão, casarão, né, galera? Aí, casinha. Ali é outra parte do porão. Vamos ver o banheirinho. Banheirinho, banheirão, né? Nossa, rapaziada, olha o tamanho desse banheiro. Um negocinho de colocar sabonete. Que tamanho de banheiro, galera do céu. Achei que era um banheirinho. Vai fechar aqui. Aí. O banheiro feminino, com certeza deve ser a mesma coisa. Banheiro feminino é pequenininho? É pequenininho, olha, né? Tamanho. Aí. Ali é outro gatão lá em cima. Aqui tem um portãozinho que leva pra baixo. Deixa eu ver se tá aberto. É, tá aberto aqui, ó. É pra cá mesmo que abre? Não, deixa assim mesmo, galera. Não vamos mexer não, porque... Não sei se é pra cá mesmo que abre. Aqui é a outra parte do porão, rapaziada, ó. Deixa eu ver se a gente consegue entrar ali pra mostrar pra vocês. Ah, aqui o porãozinho, galera, aí. Vamos entrando. Que da hora, hein? Opa! A escadinha. Tem uma escadinha igual essa lá na avó. Na minha avó. Tem um armário, a mesa. Aqui não tem nada demais, não. Só umas rodas ali. Cadeira. Olha o tamanho do tacho, rapaziada. Que tamanho. Ah, o tacho é aquele ali, né? Ele cabaciona. Olha o tamanho. De ferro mesmo, hein? A enceradeira. Enceradeirona. Que da rodona de carro de boi. Que louco, hein, galera? O cheirinho aqui que tá de casarão antigo. De... Olha o tamanho da bacia. De casarão antigo, de. Como é que eu posso dizer? Ah, tem umas datas aqui. O cheirinho de casarão antigo, de fogão a lenha. Nossa, tá show de bola. Vamos fechar aqui agora. Aí, galera, fechamos do jeitinho que tava. Vamos filmando ali agora a represinha. E o videozão já vai terminando por aqui. Aí que coisa mais linda a represinha. Ela falou assim que pode filmar. Então vamos dar uma ideia pra nós. Caminhozinho. Olha que da hora, rapaziada. A aguinha que desce aqui. Olha que gostoso. Nossa senhora. Show de bola. E a represinha. Casarão. Tamanho. Muito louco, né? Agora nós já vai subindo. Já termina a gravação, galera. E é isso. Show de bola, hein? Nossa! Muito louco mesmo. Ah, tem a partezinha ali que a gente não mostrou ainda. Vamos lá mostrar pra vocês lá. Já ia esquecendo, galera, aí, ó. Já ia esquecendo. Abriu o portãozinho. Aí. Olha que lindo esse canteirinho. Aqui tem uma capelinha. Com santos. Olha que bonitinho.
Muito lindo, muito lindo. Show de bola, né, rapaziada? Olha isso. Meu Deus do céu. Muito louco. Fica com o videozão, galera. Aí, ó. Se inscreve no canal, deixa seu like. A gente tá em busca de uns casarão. Dá trabalho, mas a gente consegue de vez em quando. Uns casarão nesse naipe. E grava pra vocês aí, ó. Rapaziada, agora vamos voltando. Vamos fechar aqui. Aí. Coisa mais linda, hein? Aqui tem um curralzão, mas aqui não é muito assim, igual a casa, né, rapaziada? Mas olha, aqui provavelmente é na garagenzinha, né? Garagenzinha e o curralzão, é. O curralzão não tem muito o que mostrar também, mas ó, olha o tamanho. Muito grande, né? Meu Deus do céu. Então é isso, rapaziada. Fica com o videozão do casarão. Aí, ó. Tamo junto, valeu. É nóis, fui.